Hospital Nacional de Valadares, forçando o resultado do teste de DNA, para saudoso Jacob Maria da Conceição Mestre Dias Ximenes. Resultado do teste de DNA, Hospital Nacional Guido Valadares, Fosai, no entrega para a família Matabian e a quinta semana, já foi inhalado o teste e o Laboratório Nacional, o tempo Naruk. Saudoso Jacob Maria da Conceição, Mestre Dias Ximenes, o anúncio Aman Matabian e Zido Meles Dias Ximenes, no Inan Matabian, Maria Teodolinda de Fátima Pereira, Mestre Dias Ximenes. Saudoso Mores e a sua bada e a lorong ida fulo outubro, tinerim ida atusia, limanulo resinhitum. Saudoso Juan Badahat, Husimang Aleng Nain Sanulu, composto Husifeto Lima, Mane Lima. Saudoso Hahunia Estudia Escola Pré-Primari e a tinerim ida atusia Nenur Sintolu, to tinerim ida atusia Nenur Resinghat, e a Colegio Nuno Alvarez Pereira Suebada. Saudoso continua na estudia ensino primário e a tinerim ida atusia Hitunulu, to primeiro ciclo ensino secundário e atinerim ida atusia Hitunur Singrua e a Colégio Salesiano Dom Bosco Fatumaca. Saudoso continua no estudo ba segundo ciclo e atinerim ida atusia Hitunur Sintolu, no e atinerim ida atusia Hitunur Sinlima, saudoso continua no estudo quarto ano. Saudoso contribui macas ba Fundo Libertação Pátria to saudoso Hakoto Is, tamba hetan oho Rússia Militar Indonésia. Resto mortais saudoso Jacob, retan e atinerim rua Sanlur Singua e a área Tassitolu, no Nelori ba Hospital Nacional Guido Valadares, o de halo teste DNA. Ao fim do teste, a equipa de forensic entrega saudoso e restos mortais para a família, onde a família decide o de lori para a residência de Mori, Molo Calot e a Fatin descansa igus. Chefe do Departamento Forensico Hospital Nacional Guido Valadares explica, durante o laboratório nacional, equipa forensic halo teste basadoso em restos mortais li husi processo lubuk idam. Dificuldade de modo de ver maka ali frente fati nele e claro que nele porque fati nele representa nação nele durante a fofia para como ele presente restos mortais nele tamba a tema maka processo de identificação. Lá o que é que fácil. Porque o processo de identificação está aqui agora, né? Com o processo de tudo sofisticado, não sai estándar internacional de produtos que modelam para DNA test, teste de DNA, de uma marca. Está aqui na Laos fácil, está para teste de raça sofisticado, custo de voo, a ida e a demora na IA, países e vezes que temos Laos outro dia. E tem a cooperação ou processo de investigação interrompido, que é o agora, está a usar, e não se dá lá um GL, então vamos conseguir a GL, a GL não tem usar, mas informação, a minha forma na parte, update na parte, bom na parte, atenção, o banco de outubro. Está o problema, é mais que mais da rua minha, mas não é problema de todo outro dia, de obstáculo para todo outro dia, desafio de todo outro dia, também. Restos mortais que nele, lá o tudo na matéria. Se a matéria está por causa ainda, a matéria está por processo de uma boa. Família Sadozo agradece o esforço da entidade Rotunian, onde todos em Loron, Belejetan Sadozo Jacob Maria e restos mortais. Família, agradece a TV, da serviço no apoio toma o simpático governo e o Ministério da Saúde. E por assim, me vê marca acomoda ona restos mortais, cusi saudoso Jacob Maria da Conceição Mestre Dias Ximenes. Saudoso Jacob Maria da Conceição Mestre Dias Ximenes, mati helorong rua nulo, fulan março, tinerinho ida atusia, hitunlo recensia, tamba causa usifunu, ba libertação patriam. Equipa cobertura, Jemen.